esses mantras, tem vários mantras escritos ali dentro. Sério? E todos eles assim, com desejos grandiosos, assim, desejos de bem-estar. E é uma bem-aventurança completa, assim, onde não tem dor nenhuma. Então são desejos de encaminhar todos os seres, sem nenhuma exceção. Não sei, André. Até esse lugar. Tem uma coisa assim específica, porque eu sinto lugares diferentes do corpo, essa vibração, né? Esse tem uma simbologia, aquele outro, ou não? Não sei, não. É interessante, eu sinto em lugares diferentes do corpo, assim, a sua... Agora veio um esquisito também. Eu não associo música com imagem, música com cor, nem com emoção eu associo direito. Para mim são notas. É uma matéria que vai se formando, você pode pegar e você sente nos vários lugares do corpo. Aquela pergunta clássica, né? Tipo, se sua música fosse uma cor, que cor seria? Sabe? Eu não associo com essas coisas. Música é música, é uma linguagem própria. Ela tem um lugar dentro da gente. Só que a gente é muito associativo, né? Fica trocando de tema toda hora. Mas se você aprofunda no tema, você começa a ver mais a essência do tema, assim. Por exemplo, a essência do som, você começa a ouvir a vibração dentro do som, como aquilo reverbera e tal. Agora, se você ouve e na mesma hora você já se deixa levar para... Ah, isso me lembra azul, que me lembra o dia que eu fui para Caraíva, que me lembra aquela menina linda que eu beijei, e que me lembra peixe frito, sei lá. Sabe, você nunca vai se dar a chance de ver que aquele som é de verdade. Né? Que você está sempre pulando de uma coisa para outra, assim, sempre associando. É difícil mesmo, né? Porque a nossa mente é assim, né? O tempo todo. O corpo é assim, eu estou associando aqui o tempo todo. Aqui. É difícil, pô, eu ficar na posição. É difícil. Outro dia eu dei uma resposta para alguém, que estilo de música que é e tal. Eu tinha que explicar rápido, né? Para pessoa que não entende, assim. Quando eu faço uma mistura de world music com música clássica e música brasileira, sei lá. Deve ser isso, né? Não sei o que é. Não. É um mistério pra mim. A música é um mistério. Eu não entendo muito bem. Por isso que as pessoas gostam tanto, né? De... Tem uma história por trás da música, gosta de saber quem é o cara que tocou, aí você vai no concerto, você fala, explica, conta uma história, e aí meio que ajuda, né? As pessoas a ouvir, as pessoas a... até ajuda a dar um alimento para essa parte associativa da mente e outras coisas vão objetivar, eu não associo, ponto final. De ver o mais possível, né? É. Que pra mim é um pouco ruim, porque eu tava... As coisas que estavam mais no dedo... São de grupo. São as coisas do grupo, mas beleza. Tipo...
gente vai gastar mais take pra fazer e tal, mas a gente faz. É gravar nessa linha mesmo, assim, né? Dá. Porque você vai somar ambiência de igreja com ambiência de fundação, vai dar muita treta, não vai não? Como assim somar? Eu falo assim, por exemplo, se a gente faz esses violões aqui, por exemplo. Não, dá treta nenhuma. Não, não? Nenhuma. Ah. Nenhuma. E quais músicas que a gente vai gravar já de uma vez aqui, que você tá pensando? Hoje? É. Tirando a improvisação. Então, hoje eu pensei da gente fazer coisas curtas, sabe? Uhum. Tipo uma ideiazinha que funciona bem com o eco, a gente tem que fazer com o violão. Vamos achar a posição daquele microfone 1 lá. Mm.